é mais pragmático, não tão vincadamente voltado para as coisas literárias, mas foi aí que realmente tudo se desencadeou. Naturalmente que ao longo da vida o facto de ter crescido alguma coisa em termos intelectuais permitiu que esta veia se consolidasse. O título Maduras... A Madura Estação. A Madura Estação será relacionado com a idade também? Sim, está relacionado com tudo. Com o momento em que eu achei maduro sobretudo divulgar, publicar poesia e naturalmente o facto de o ter feito na maduridade que eu tenho. Também é um ato de coragem o publicar e tornar em público, até porque há uma certa noção de que a poesia será uma forma ridícula. É interessante a pergunta que me faz, porque efetivamente há muito esse tipo de convicção de que a poesia é uma...